No último episódio de Horizon da Zoeira com o Patife, matamos 3 acampamentos e agora está na hora da vingança dos Noras. É isso, esse é o meu resumo. Simbora, mano! Seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Só vamos. Agora para o elo de metal. Os muros altos protegem o inimigo. Vamos ter que passar por cima sob tiros se nos detectarem. Eu tenho outra ideia. Mano, toda hora, vida. Eu tenho uma ideia. Vamos ver o seguinte: foda-se o seu exército. Eu vou sozinho. Farei um buraco nesse muro, grande o bastante pro bando de guerra avançar por ele. Vai fazer um buraco. Que delícia! Então vambora, Alec. O bagulho aqui é louco mesmo. A mina falou: vou mandar o exército. Eu falei: não, não vai não, eu vou sozinho. Nossa, olha esse jogo. Meu amigo, pare um pouco e namore esse jogo. Ok, já deu um pouco, vambora. Vamos na moral. Tá, então vamos lá, dá uma olhada. Tem 1, 2, 3, 4. 5. Eu não sei se eu tô preparado. Boa ideia, querido. Eu fico com da esquerda. Deve ter algo ali em cima. Fiquei com todos. Sabe por quê, Val? Não sei. Porque eu sou muito matadora mesmo, meu querido. Val, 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 Val. Onde você tá indo? Val, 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 Val. Foi estranho falar o nome dele várias vezes. Observe a flama a partir da hora de... Ok. Ei, beleza. Mano, tem um borrifante de fogo ali, Val. Isso aí é um bagulho que me assusta, querido. Eu não enfrentei nenhum até agora. Tá pronto, querido? 3, 2, 1 e vai. Beleza. Demorou, né, campeão? Quase me viu. Deixa eu lutear os caras aqui, porque eu sou o mendigo do jogo. Malandro, eu não posso matar um cara e não mendigar umas paradinhas com ele. Ô, Val, estou preocupado. Eita, é agora. Está vendo aqueles corruptores? Concentra, Val. O abrigo tá cheio de flama. Um estoque inteiro dela. Se eu detoná-lo, a explosão vai destruir aqueles corruptores e derrubar o muro junto. Uma brecha para os Nora poderem entrar. Isso mesmo. Eu me aproximo. Você volta. Conta o plano pra Soma e os leva pra aquele lado do elo. Cuidarei disso. E quando o muro cair, serei o primeiro a cruzar a brecha. Esse maluco é porrada demais, velho. É o seguinte, ó. Eu tô com a roupa de furtivo, né? Então dá pra vir aqui de boa. Tem uma grama aqui, ó. Essa grama aqui é a que eu quero. Ok, os corruptores estão ali. Agora eu tenho visão, leque. Pera aí. Boa, garoto. Deu certíssimo. Vambora. Malandro! Que vitória, hein? Cê é louco. Passei como um ninja. Tá, então. Tem um bicho vindo na minha direção. E ele não está com cara de estar... feliz com a minha presença aqui. Ai, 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 ai. Ferrou, morri. Parabéns, Patife, você morreu para um vigilante. É um vigia, né? Eu acho que sim. Ô, sério, mano, na moral, eu fiz tudo certinho pra morrer ali. Onde vai voltar? Não sei. Tem! Ai, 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 ai. Calma, calma, cura. Ok. Então, aquilo ali é um problema. É sério, aquilo ali é um problema. Que eu diria que é no mínimo grande. Ele é resistente à chama, né? Certamente que sim. Puta vida! Eita, nós! Tá, achei a fraqueza dele. A fraqueza dele tá na garganta, né? Finalizamos esse cara aqui que tava dando molinha aqui. Ah! Tá, não tá dando muito certo isso aqui, não. Gente! Tá, isso aqui tá um pouquinho mais difícil do que eu esperava. Tá, você, grandão, como é que eu te pego? Ok, não é assim. E agora pra desligar essa merda aí, meu? Ai, caceta! Esse bicho, ele vai ser um problema. E eu travei. Eu travei! Eu travei! Eu travei! Não pode ser, amiguinhos! Vambora, derrubei o bichão. Vambora, vambora, vambora. Vai, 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 vai. Você tá, errou. Terrível ideia. Tá, eu preciso muito achar uns itenzinhos de cura aqui, mano. Foi? Ah, eu tinha finalizado já o pescoço dele. Alguém matou e não fui eu. A dívida de sangue foi paga. Lembre-se deste dia, valente Nora. De sua boca aos ouvidos da deusa. Sim, lembre-se. Vitória! É! Tá, eu precisava muito agora, muito mesmo assim, achar umas poçõezinhas, porque acabou e acabou a plantinha. A plantinha eu tenho meia ainda, né? Dá pra segurar, mas eu precisava... Nossa, é muita gente morta, né, mano? Beleza, fale com a mãe da guerra. Ok, então vamos lá. Caraca, malandro, é sério que eu preciso viajar mil e não sei quantos passos? Pera aí, só pra entender, eu preciso voltar pra minha casa, né? É, porque é lá na minha base, né? Como é que eu faço isso aqui? Eu tenho... Enfim, manos, então a gente tem que atravessar o mapa inteiro do jogo, mas a gente teve uma guerra. Vamos lá, quando eu chegar lá eu volto. Estamos chegando aqui montado em um bichinho, mas vocês não estão ligados. Sendo
senta que lá vem a história. No meio dessa viagem, né? Peguei esse bichinho. Aí uns caras chegaram aí e começaram a me bater, tá ligado? Aí eu saí correndo, falei, pô, deixa os caras me bater. E eu caí do bichinho. Aí o bicho foi lá e matou todo mundo, viado. Acabou. E aí, Maré? Você olha, é ela novinha. O bando de guerra me falou de você, a heroína de Pesar do Diabo. Val disse que você conhece o caminho até Meridiana. O Oeste te leva lá, mas os soldados vão te deter bem antes de chegar lá. Podem tentar. Não, quero dizer que há um forte dos Karja que guarda a passagem entre Leste e Oeste. Dizem que os Karja trancaram o portão por medo das máquinas corrompidas que infestam a Terra Faz Sagrada. Sentido, eu também trancaria os meus portões se tivessem robôs gigantes do mal. Abrirão as fronteiras? Eu suponho, mas não posso ceder nenhum valente. Quem disse que quero ajuda? Nossa, toma essa na cara! Eu tô brabo. Tome cuidado lá fora, Eloy. Eu vou tomar. Espero... Deixa eu ver como é que tá de armas. Vou ver, ele tem o arco de guerra, dano baixo, dispara cargas elementais. Aqui, ó, arco de caçador Karja. Ok, isso aqui já é um pouco melhor, entendeu? Entendi. Arco de caçador. Esse arco oferece disparos mais rápidos, determinados. Tá, e quanto que ele custa? Esse arco é um pouco melhor. Custa 50k com 5 velas e 5 cabo. É baratinho. Vamos comprar esse arco. Eu já possuo esse item? Ué, agora eu me confundi, amiguinho. Pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui o que eu tenho. Ah, mas eu já uso um arco de caçador Karja? Oh, meu Deus. Agora eu fiquei na dúvida. Eu preciso ficar mais forte, queridos, porque eu estou apanhando muito. Olha essa roupa que eu comprei. Eu vendi praticamente tudo que tinha no meu inventário. Legal. Ah, e eu comprei umas caixas, velho. Caixas de tesouro. Ó, eu tenho um monte de caixa rara. O que será que vem aqui, ó? Arco chamado Banu, que é sério? Patrulheira Karja. Ok, veio um monte de item raro. Arco poderoso Karja. Desbravadora Banu. Mano, veio um monte de coisa, velho. Caraca, isso foi muito bom, velho. Eu não sei o que era isso, mas foi muito bom. Agora estou pronto, jovens, pra gente ir pra treta. Olha quem tá aqui. Vamos lá, galopinho. Eu acho que eu e você junto a gente vai resolver isso aí em dois palitos, irmão. Ó, tô vendo os bichos daqui já. Vambora. Malandro, é sério que eu tô... Olha isso. Caraca, o bicho tá até zonzo aqui, ó. Peguei o primeiro, vambora. Malandro, já matei todos? Sim. Eita, nós, jovens. Limpamos uma área corrompida. Deixa eu pegar todos os itens que eu consegui aqui. Uma hora depois. Vamos, pé de pano. O meu bangaré é um cavalo amigo que anda comigo. Se liga, Alec, vamos chegar como? Pesadão. Ó, eu posso dar coice, mano. É que o ataque pra frente é muito mais rápido, né? Tô apanhando pra cacete. Vou morrer. Não. Eu tenho que contar essa história. Ok, eu abusei da facilidade, né, querido? Tá, é o segundo ponto lá. Vambora, então. Agora é o seguinte, Lec. Eu vou passar derrubando tudo. Aí eu vou correr. Aí eu vou voltar e vou derrubar tudo de novo. E por aí vai, mano. Rapidão, a gente vai finalizar essa bagaça aqui, ó. Não vou nem precisar usar a poção. O tigre. Ai. Jesus, esse bicho não pode ter me visto, não. Deu problema. Então beleza, agora eu cheguei aqui sem morrer, sem apanhar. Agora vai dar certo, amigo. Caraca, tá, eu acho que isso aqui foi uma terrível ideia, mano. Malandro, eu sou o maior cowboy que esse mundo já viu. Ou não, ele tá atirando em mim. Um deles conseguiu me acertar um dano. Calma. Eu tô meio tonto, mas meu bicho tá aqui pesão, mano. Funcionando hard. Corre. Deu ruim. Se cura, calma. Vigia easy. Agora deu certo, malandro, mas não foi tão fácil quanto eu esperava, não, querido. Eu fiquei tenso, mano, eu fiquei nervoso, mas limpamos as duas áreas corrompidas. Tem mais uma área corrompida? Qual que é agora a missão? Vá para o forte da fronteira dos caras, ok, vamos lá. Eu tô precisando de mais item, fazer umas poções. Eu tô precisando me reabastecer, né, pra jogar, porque eu vim aqui na hora de gravar o vídeo, né, como eu gravei dois vídeos junto, aí eu fui pauleira, mano, fui louco, fui crazy no bagulho, aí a gente apanha pra caramba. E... Tá, ok, eu não tava esperando um corruptor aqui, velho. Então o maior problema nem é ele, o problema são os catadores ao redor. Como que eu posso fazer? Calma. Beleza, matamos um deles. Vambora, com calma. Meu Deus do céu. Tá, eu tenho agora um problema muito sério. E eu piorei muito esse problema me afastando de lá. Ok, vamos com calma. Beleza, meu galope caiu. Eu acho que ele tá lutando até a morte lá. Beleza, finalizamos isso aqui, mano.
Não, desce do galope. Falta um pouco. Falta só... O mais difícil vai ser o corruptor, mano. Aquele ali tá com o pé na cova já. Vamos só finalizar ele, então. Beleza, agora a gente tem um problema. Eu não lembro... Ele tá vindo pra cima de mim, não tá? Legal. Não, legal pra caramba. Preguei no chão. Vambora, calma. Calma, eu preciso... A música parou pra seguir, tava morto já. O sol brilha sobre nós neste dia. Não foi o sol que arriscou a vida por aqui. Olha, mano, a mina é quase rateia no meio dessa porra toda. Malandro! Essa foi a treta mais zica que eu tive isso aqui. Eu não tava esperando, eu pensei que ia ser só conversar com os caras e falar: oi, amiguinhos, tudo bem? Tudo tranquilo. Então, vai abrir o portão pra mim agora? Vocês ouviram? Abram os portões. Aonde você vai, garoto? Oeste, até Meridiano. Só pra entender onde é que eu tô no mapa. Ah, eles são uma passagem pra continuar o mapa, né? A gente acabou de liberar a parte direita. E aí, rapaz? O caminho das pedras quebradas não é fácil, mesmo com o tempo bom. Talvez queira falar com o Capitão Balan. Encontre-o no forte. Certo. Valeu. Vá com a luz, Nora. Tamo junto, meu irmão. É o seguinte, manos. Olha a vista que a gente tem daqui. Que coisa bonita. E ó, então a gente vai finalizando mais esse vídeo por aqui. Se você gostou, se você quer mais, se você quer que essa série continue, não é uma série fácil de gravar, muito menos de editar. O Igor tá aí dando o máximo dele só pra gente trazer esse conteúdo diferente pra vocês. Uma parada aí que... uma forma diferente de trazer esse jogo pra vocês. E eu espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, deixa o seu like aí. E muito obrigado por terem assistido até aqui. Queridos, um beijinho nas suas bundinhas. Muito obrigado pelo apoio com a série. Tá sensacional. Tamo junto, é nóis. Um beijo e fui.